Agora que gente. Estênio consegue voltar pro Brasil com vida. Então foi você. Foi ela, Estênio. Foi ela quem resolveu tudo, Estênio. Hoje. Passa tanta coisa na cabeça da gente quando a gente acha que vai morrer. Quando a gente sente que vai morrer. Só veio você na minha cabeça. Travessia.